aposentados e pensionistas no MSS. Então nesse vídeo você vai ficar sabendo sobre datas, o que é que vai acontecer agora com o 13º salário, com a margem dos 5%, já que está tudo atrasando, já era, vai estar ok. O que está acontecendo agora? O Dataprev emitiu um comunicado oficial e você que está assistindo esse vídeo vai ficar sabendo de tudo. É um vídeo muito urgente que eu vou fazer para todos os aposentados e pensionistas porque finalmente o Data Dataprev emitiu esse comunicado e agora você vai saber de toda essa verdade. Então já acompanha esse vídeo e aqui nesse canal você está na João Financeira TV, o maior canal de financeira do Brasil que vem ajudando a todos com as melhores informações. Então você que está do outro lado, não perca mais tempo e nem de novo já se inscreve aqui para tá todo mundo se inscrevendo para estar atento a todas as novidades. Meu nome é João Adolfo de Souza, eu sou especialista em finanças e eu criei esse canal justamente para isso para deixar você muito bem informado com todas essas atualizações. Então, segue aqui até o final desse vídeo, você vai ficar sabendo as datas de liberação da margem dos 5%, quando vai aparecer na sua folha de pagamento quando vai cair na sua conta esse dinheiro e sobre o 13º salário tem novidades, tem novas datas e você precisa ficar sabendo de tudo isso. Coloca aqui no comentário qual a sua cidade, a sua região que você acompanha o nosso canal e compartilha com todas as pessoas que você conhece, pois essa informação é uma informação oficial direta do Dataprev que é o órgão responsável por controlar todas as folhas de pagamento do INSS. Informação exclusiva aqui do canal da João Financeira hoje, um vídeo diferente, mas um vídeo muito urgente para você saber desses detalhes. Com certeza essa informação é muito importante, foi anunciado e saiu um comunicado oficial do DataPrev, órgão diretamente responsável pela folha de pagamento dos aposentados e pensionistas e por atualizar essa questão do aumento da margem dos 5%. Se você quer saber quando você vai receber o aumento da margem esses empréstimos consignados que foram encaminhados, além de claro, saber quando vai pagar o seu 13º salário, já que agora saiu uma nova portaria do INSS, que está determinando que muitas pessoas vão receber em parcela única, é o que eu vou explicar no vídeo de hoje. Quem são essas pessoas? Quando vai ser esse pagamento em parcela única e quando você vai poder contar com esse dinheiro na conta. Mas antes de mais nada, antes de eu trazer essa informação a respeito desse comunicado oficial do Dataprev, eu preciso saber de você e também preciso contar com a sua participação. Você que está assistindo esse vídeo precisa com urgência do aumento da margem dos 5%? Comenta aí embaixo se você precisa rápido ou se pode demorar, pois nós sabemos que muitas pessoas estão desesperadas atrás de dinheiro desde o início desse ano de 2022, precisam desse aumento de margem e agora nós sabemos que. Temos data oficial através desse comunicado que o Data nos trouxe aqui e eu vou trazer para vocês em primeira mão esse documento e explicar quais são as novidades, quais são essas mudanças desta portaria publicada no Diário Oficial e que vai valer a pena você ficar bem informado para entender todos esses detalhes. Portanto, se você gosta de informações importantes e gosta de estar bem informado, Clica agora aqui no like e também faça um favor para seus amigos e para os seus familiares. Compartilhe essa informação, pois tem inúmeras financeiras, inúmeras informações falsas dizendo que o dinheiro vai cair na conta na hora, dizendo que o dinheiro vai cair na conta em 24 horas e isso não é verdade porque você precisa entender aqui a data exata que isso vai acontecer e quando você vai receber. Acompanhe esse vídeo até o final que eu tenho certeza que você vai gostar e compartilhe. Essa informação para deixar os seus conhecidos bem informados. Vamos então às novidades, mas antes de mais nada, quero mandar um abraço super especial a todas as pessoas que estão aqui participando ao vivo de mais uma live do canal. Um abraço para nossa amiga Cleoma Silva. Várias pessoas aqui precisando do urgente desse aumento de margem: o Valzininho, a Mari, a Marília, a Marlene. Todo mundo aqui querendo com urgência esse aumento de margem. Então comenta aí embaixo urgente se você precisa desse aumento de margem urgente, pois o nosso canal tem comunicação direta com o diretor executivo do Data e aqui você sempre encontra informações de qualidade que vão te ajudar a ficar bem informados. Então além de assistir esse vídeo é importante que você esteja inscrito aqui e participe de todos os detalhes. Vamos às informações, mas antes também quero mandar um abraço especial ao pessoal do facebook que já chegou chegando deixando o like nessa live tá curtindo e compartilhando e também temos aqui a nossa amiga Angela Luiz que mandou 75 estrelas muito obrigado pelas estrelas e vamos então às informações vocês querem que eu comece falando sobre as datas do 13 terceiro salário ou sobre as datas do aumento de margem comenta embaixo o que você quer que eu fale primeiro, pois vai ser muito importante e respondendo também a pergunta da nossa amiga Maria Silvana, ela pediu: O BPC Loas já pode encaminhar empréstimo consignado? Vou falar sobre essa questão também, explicar se o BPC vai ter direito a respeito desse aumento de margem que está para sair e que você vai poder pegar dinheiro. Olha aqui várias pessoas comentando então, muitas pessoas pedindo para falar da margem, falar do 13 terceiro, Então eu vou começar falando sobre o 13 terceiro salário e na sequência eu vou falar sobre o aumento de margem. Sempre com informações oficiais e do Diário Oficial. Vamos lá então. Sobre o 13º salário, então, nós temos novidades, pois foi publicada essa semana no Diário Oficial e que você já vai ficar sabendo aqui, porque o nosso canal tem informação de qualidade e na hora que sai, você é uma das primeiras pessoas a ficar sabendo. Vamos então falar sobre esse 13º salário e sobre essa portaria que saiu no Diário Oficial da União. Foi publicada a portaria de número 1002 no dia 22 de março de 2022 que definiu as regras para o pagamento do 13º salário aos aposentados e pensionistas. Tem direito a receber esse 13º salário as pessoas que tenham benefício de auxílio por incapacidade temporária, auxílio acidente, qualquer tipo de aposentadoria, pensão por morte ou auxílio reclusão. Como vai funcionar esse pagamento é o que eu vou explicar agora, então preste muita atenção para você não ser passado para trás e ficar bem informado. Esses pagamentos do 13º salário foram antecipados por conta do decreto 10999 assinado pelo ministro Onyx Lorenzoni e pelo próprio presidente Bolsonaro. A primeira parcela do 13º salário corresponde a 50% do valor do benefício e será paga no mês de abril, juntamente com os benefícios dessa competência. Já a segunda parcela do 13º salário será paga no mês de maio, juntamente com o salário correspondente. Vale lembrar que 50% do seu salário, do seu 13º salário, vai ser pago no mês de abril e o restante no mês de maio para você que recebe um salário mínimo, que é R$ reais, você vai receber o seu salário no mês de abril mais o 13º salário com 50%. Ou seja, você vai receber o seu salário mais R$ reais. Já a outra parcela, que é os outros R$ reais, você vai receber junto com o seu salário no mês de maio. Todos, todas essas datas oficiais e o calendário de pagamentos desse 13º também podem ser encontrados lá no blog da João Financeira, um blog de notícias que deixa os aposentados e pensionistas bem informados e atualizados sobre todas as últimas novidades. Esse 13o salário, para pessoas que têm salários ainda maiores, será pago de uma forma diferente. Será 50% no mês de abril e o restante no mês de maio. Mas como assim o restante? Porque na segunda parcela desse 13 terceiro salário, para quem tem salários muito altos do INSS, também é incluso o desconto do imposto de renda. Por isso que é 50% na primeira parcela e o restante, com esses descontos, na segunda parcela. Sobre agora então esse pagamento que está circulando nas redes sociais de 13 terceiro salário em parcela única. Como isso vai funcionar? Foi publicado então através dessa portaria que tem pessoas que vão sim receber em parcela única e eu vou explicar agora quem são essas pessoas. Mas se você está gostando das informações e quer saber todos esses detalhes sobre o aumento de margem com esse comunicado oficial do Data DataPrev já chega aqui deixando o seu like e vai compartilhando com seus amigos, pois vai valer a pena. Eu tenho certeza que você vai ficar bem informado. Já vamos falar sobre esses detalhes do aumento de margem sobre o BPC Luas sobre os empréstimos consignados liberados, mas vai curtindo aí se você tá gostando. Sobre esse 13º salário, então, pago em parcela única. Como isso vai funcionar? Foi publicado também através dessa portaria aqui no artigo 4, que determina que, para os benefícios concedidos após o mês de maio de 2022, o pagamento do abono será feito em parcela única, juntamente com a mensalidade da competência de novembro. Ou seja, o que isso significa? Para você que é aposentado há mais tempo ou antes de maio de 2022, Pode ficar tranquilo, você vai receber o seu 13 terceiro salário com a primeira parcela no mês de abril e com a segunda parcela no mês de maio. Agora, se você tem um conhecido ou algum amigo que pode começar a receber benefício do INSS a partir de maio de 2022, ou seja, maio desse ano, o pagamento do 13 terceiro salário desses Dessas pessoas vai ser feito lá no final de ano, no mês de novembro, em parcela única, porque eles vão receber um valor proporcional entre maio de 2022 até o final do ano. Por isso esse pagamento vai vir em parcela única para quem tiver o benefício concedido nessas datas que eu informei. Ok pessoal? Se você gostou dessas informações do décimo terceiro Deixa o like e agora vamos falar sobre o aumento da margem em 5%, que é o que todo mundo quer saber. Quando vai atualizar essa margem? Qual é essa informação que o Dataprev nos trouxe e o que é esse comunicado oficial? Vou trazer essa novidade agora, mas antes eu queria mandar um abraço super especial ao nosso amigo Isaac, membro aqui do canal que está participando em mais uma live do canal. Um abraço para nossa amiga Francisca Dalvanetti, sempre participando aqui, minha grande amiga, várias pessoas aqui participando, a Vânia Machado, o William Fernando, várias pessoas aqui comentando. Um abraço também para nossa amiga Ione Rodrigues, que é membro aqui do canal. E se você quer ter um... Uma exclusividade diferenciada aqui no canal. Quer sempre estar atento às últimas notícias e ajudar o canal? Você pode ser membro, participando de um grupo exclusivo de WhatsApp junto com o João, aqui da João Financeira, onde você tem informações diárias lá no grupo. Clique aí embaixo em Seja Membro, tem planos a partir de R$ 5,00 e com esse plano você ajuda o canal a crescer através... a trazer. Informações de mais qualidade e também você recebe informações diferenciadas através dos nossos vídeos. Ok, pessoal, vamos agora então falar o que todo mundo quer saber: aumento de margem para os aposentados e pensionistas. Comunicado oficial do DataPrev que eu vou trazer agora em primeira mão para vocês. Para quem ainda estava meio perdido e não sabia, a margem dos aposentados e pensionistas acabou aumentando por conta da medida provisória de número 1106. Essa medida provisória, assinada e publicada no Diário Oficial da União, possibilitou algumas mudanças no crédito consignado. Uma dessas mudanças foi o aumento de margem em 5% para que aposentados e pensionistas pudessem comprometer em empréstimos consignados. Infelizmente, os militares, os servidores e demais. Benefícios que antes tinham direito a esse aumento de margem ficaram de fora dessa medida provisória. Já está sendo trabalhada no Congresso Nacional possíveis emendas para que esse público novamente seja incluso nesse aumento de margem e os servidores e os militares possam ter esse direito. Sobre esse aumento de margem, então, nós também temos novidades quanto ao empréstimo consignado, que agora vai ser disponibilizado para o BPC-LOAS e para o Auxílio Brasil. Mas essas regras de como vai funcionar, eu vou explicar agora, juntamente com esse comunicado que saiu no DataPrev. O aumento de margem, então, gerou muitas dúvidas. As pessoas querem saber: quando esse valor vai ser liberado? Quando o INSS vai atualizar essas margens? Como vai funcionar? O empréstimo consignado para o BPC Loas e como vai funcionar o empréstimo consignado para então o Auxílio Brasil. Vou trazer esse comunicado na tela para vocês onde, onde o Data Prev organizou uma lista de 15 dúvidas frequentes que os aposentados, pensionistas e correspondentes bancários têm sobre quando vai sair essa data oficial dessa liberação, e é o que eu vou explicar agora para vocês. Se você quer saber a data, acompanhe essa explicação, vai deixando like e vai compartilhando. Comunicado na tela então, e aqui como você pode ver, o Dataprev disponibilizou algumas perguntas e algumas respostas. A primeira pergunta que está sendo muito frequente é onde está disponível a medida provisória. Aqui então eles disponibilizaram o link onde tem todos os detalhes dessa medida provisória, explica quem tem direito e quem não tem, e se você quer saber aonde estão os detalhes dessa medida provisória, você pesquisa lá no Google Blog da João Financeira ou clica aqui no link da descrição onde vai ter todas as informações que você precisa saber. Seguindo então as nossas informações, a primeira notícia que as pessoas estão perguntando muito é a seguinte: é preciso algum outro instrumento para normalização da MP e consequentemente implementação do DataPrev? Ou seja, as pessoas acham que por ter saído no Diário Oficial, essa medida provisória na hora já vai estar valendo, não precisa ser feito mais nada. Porém, o DataPrev respondeu que é necessário sim uma normativa publicada pelo próprio INSS organizando quem serão os benefícios que terão direito ao aumento de margem. Como vai funcionar as regras para esses beneficiários poder pegar empréstimo consignado e também o Ministério da Cidadania tem que publicar as regras através de um decreto para o empréstimo consignado do Auxílio Brasil. Então esse é o primeiro ponto. O DataPrev tem que aguardar essa instrução normativa do INSS. Mas quando vai ser essa instrução normativa é o que eu vou explicar na sequência para vocês. Após publicada então, no Diário Oficial essa instrução normativa do INSS Quanto tempo vai demorar para que realmente você possa pegar esses empréstimos consignados? Então, depois que o INSS divulgasse a instrução normativa, o Dataprev informou que não é possível determinar o prazo, mas de acordo com especialistas aqui do nosso canal, é um prazo de 5 a 10 dias no máximo para esses valores já começar a ser liberados. Sabemos que os aposentados e pensionistas têm pressa, mas você precisa entender aqui a data exata para não ser passado para trás e para também não cair em golpe. Outra dúvida que as pessoas estão fazendo é: após então o Ministério da Cidadania definir as regras sobre como o Auxílio Brasil vai poder fazer empréstimo, já vai estar valendo. Também não. Vai ser preciso então o Dataprev fazer essa organização de como vai organizar as folhas de pagamento do Auxílio Brasil, já que esses pagamentos são feitos apenas pela Caixa Econômica Federal e daí o INSS vai, o Dataprev na verdade vai ter que organizar sobre como vai liberar essas regras de benefício. De empréstimo consignado para o Auxílio Brasil, como vai funcionar para eles pegar esse dinheiro e quais serão as regras específicas. Então, resumindo, vai ter que esperar essa instrução normativa do INSS, os aposentados e pensionistas, e vai ter que esperar essa publicação do decreto do Ministério da Cidadania, os beneficiários do Auxílio Brasil. Outra pergunta que as pessoas estão fazendo muito aqui no canal, que o Dataprev respondeu, foi a seguinte: a margem do cartão vai deixar de ser obrigatório, ou seja, as pessoas achavam que iam se livrar do cartão de crédito e que não iam mais precisar usar do cartão de crédito e iam poder pegar tudo em empréstimo consignado. Porém, de acordo com o DataPrev, vai continuar a exclusividade do cartão de crédito sendo destinado então 35% para empréstimos consignados e 5% obrigatoriamente para o cartão de crédito. Nos próximos dias podem ter mudanças, porém eu vou passar para vocês aqui no canal a informação que temos até o momento: é que o cartão de crédito continua obrigatório e os 35% do aumento de margem vai continuar então para só empréstimos consignados. Ok, pessoal? Seguindo para mais uma dúvida, as pessoas estão pedindo sobre o BPC Luas: quem vai ter direito? Terá direito então a pegar empréstimos consignados do BPC Luas, as espécies 87 e 88. A espécie 87 é para benefícios de prestação continuada a pessoas com deficiência. Já a espécie 88 é para benefícios de prestação continuada a pessoas idosas. O BPC que estava fora de empréstimo consignado agora vai ter direito a pegar empréstimos consignados nas mesmas regras e taxas de juros dos atuais aposentados e pensionistas. A liberação desses valores ainda não está disponível porque a folha de pagamento do BPC Luas ainda não foi atualizada e não foi inclusa essa nova margem que vai ser liberada. Portanto, o BPC Luas ah, já pode encaminhar o seu empréstimo consignado. Claro, eu vou deixar o link de contato da João Financeira, a maior e melhor financeira do Brasil, que pode liberar esse dinheiro em pouco tempo na sua conta. Porém, vai ter que esperar essa instrução normativa do INSS definindo as regras exatas para, claro, você não ser para trás e não ser prejudicado. Caso você queira entrar em contato com o WhatsApp da João Financeira, chama esse número 3324 3284 que você já pode entrar nessa fila de processamento e daí depois vai ter que só aguardar o INSS definir essas regras oficiais para quando esse dinheiro será liberado na sua conta. Muitas pessoas também estão perguntando então sobre o seguinte. Quando o INSS vai publicar essa instrução normativa e o DataPrev vai poder atualizar essas folhas de pagamento e o dinheiro vai começar a ser liberado. A informação que temos é que no, até o prazo em torno do dia 25 de março, há uns dois a três dias após esse período, o Data pré já vai receber essa instrução do INSS, já vai atualizar as folhas de pagamento, porque depois que o INSS enviar essa instrução normativa são cerca de um a dois dias para o data prévio de atualizar a sua folha de pagamento e os valores ser libera serem liberados. Resumindo então em palavras mais simples, todas as informações dessa live foi o seguinte. Aumento de margem para o BPC Luas já pode ser pego então esse empréstimo consignado do BPC, porém o dinheiro só vai cair na conta depois que o data atualizar as folhas de pagamento. O data Prev só vai poder fazer essa atualização do aumento de margem e liberação do do... e liberação então desses valores do aumento da margem somente quando o INSS soltar essa instrução normativa e você então vai poder pegar esses valores. Essa instrução normativa é para sair nos próximos dias e o nosso canal vai trazer aqui em primeira mão. Sabemos então que a média geral é de 5 a 10 dias para esse valor do aumento de margem já cair na sua conta. Se você gostou das informações, deixe o seu like nesse vídeo, pois vai valer muito a pena que mais pessoas assistam essa informação, saibam sobre todos os detalhes e fiquem bem informadas. Eu agradeço a atenção e carinho de todos, muito obrigado por assistir esse vídeo até aqui, um grande abraço no seu coração e se inscreva no canal para receber as novidades.